Tango 332, chame e controle. Na frequência 118.3. Chamar 118.3. Fox Tango 332. Controle. Fox Tango 332. Mantendo 4.400. Transfere. Fox Tango 332. Controle. Ciente. Ajuste de altímetro 3003. Fox Tango 332, está 20 milhas oeste. Informação, November, pouso com parada total. Fox Tango 332, torre. Voa perna do vento à direita, pista 26, água. Ajuste de altímetro atual 3003. Voa tráfego à direita, pista 26, água. Fox Tango 332.
32. Autorizado, pouso comparada total, pista 26, água. Autorizado, pouso comparada total, pista 26, água. Fox Tango 332.
pousado. Guardado. Solicita táxi para o portão. Fox Tango 332. Autorizado táxi para portão 31. Via taxiway, Romeo Mike. Romeo Alpha. Romeo Bravo Alpha 90. Fox Tango 332. Taxiando para portão 31. Via taxiway, Romeo Mike. Romeo Alpha. Romeo Bravo Alpha 90.